Fala galera, aqui quem fala é Magnal, estamos de volta aqui com mais um vídeo no canal. Estamos aqui com o nosso modo carreira com o Valência e hoje teremos mais três amigáveis aqui, três jogos para a gente poder analisar o time, analisar o jogador, ver como é que vai se comportar com o sistema tático. E vamos aqui para o nosso primeiro jogo. Jogaremos contra o Mirandes. Mirandes aí é o nosso adversário. Andoni Iraola, um treinador do Mirandes. José Luiz Gonzalez é o juiz da partida. Vamos escolher nossa equipe. Vamos aqui para a tática aqui, ver como é que tá. Isso aí, galera. Mais ou menos já estamos pré-definido aqui. Um time um pouco alternativo. A gente só vai colocar aqui guarda-rede para apoiar. Isso. Vamos dar aqui o Torres aqui. Ele pode. Não. Vai ser mesmo. Gente. Ah, o Soller. O Soller também vai ficar ali. Pokémon. É, galera, vamos colocar uma mistureba aí dos nossos jogadores aí, titulares, reserva, quem vai poder brigar aí por vaga no time, quem não vai. A gente vai dar uma olhada na condição física aqui. Se alguém se preocupa aqui. Não, eu acredito que não. Acho que só o Max Gomes mesmo está com um pouquinho de desgaste. Está com 92% de preparo físico. Aí tem o Florenzo também que está com 93%. Mas acredito que não vai interferir muita coisa não. O adversário não é muito. Não vai exigir muito da equipe. A gente vai jogar o nosso jogo. As equipes estão aquecendo. O time já está preparado. Vamos ver o time do Mirandes. Vem no 4-4-1-1. Ele vem de Lisoain, Gonzalez, Sérgio Gonzalez, Sagnan, Franqueza, Rei, Guidi, Malsa, Mekerlana, Vicente e Zuzenig. O time do Valência está escalado com Silêncio, Florenzi, Garay, Mangala, Raume, Costa, Torres, Soller, Coquelini, Xerischev, Gomes e Rodrigo. Max Gomes junto com o Rodrigo lá no comando de ataque. Então vamos no 4-4-2 positivo personalizado. A gente vai. Vamos aqui para a nossa palestra aqui. Agora é. Agora convosco, faço um bom jogo hoje. Estamos aqui entregados junto. Vamos entregar nossa pergunta aqui. Vamos ver qual posição de jogo aqui. Vamos ver o que você de jogo colocar pra gente aqui. Você colocou ali. Agora eu vou configurar essas. Ação ali. É isso aí, galera. Vamos pro início da partida. Equipes se concentrando ali. É isso aí. Rola bola! Vamos dar uma pausada aqui, galera. Só pra gente entender o que tá acontecendo aqui. Beleza. Não tá fora do que eu planejei. Petições. Gol anulado. Gol. Um lado fora de jogo. Aqui, tem uma linha de gol. É isso aí. Vamos lá, galera, vamos pro jogo. Olha aí, vem o time do Mirandes trabalhando o time do Valença. Garay já fica com ela. Olha aí, já vem lance perigoso para o Mirandes. Cruzamento, tira a defesa do Valença. Aí vem o Rodrigo, recebe ela. O Rodrigo, vai levando o Rodrigo. Vai carregando, centralizando a jogada. Já acha muito bem, Xerischev. Xerischev vai levando, pode fazer o cruzamento. Xerischev, cruzamento travado, sobra para o Raume Costa. Raume Costa deve ir com o Coquelino. Coquelino já busca a jogada com o Mirandes. Males, Rodrigo, Max Gomes travado. Raume Costa fica com ela. Vem o time do Valência. Paulo Zoyan. Lançamento para frente ali, sem muita direção. Fica com o Xerischev. Xerischev vai levando na ponta ali, faz uma dupla muito boa com o Raume ali. Cruzamento, Rodrigo! Para fora! Pensada perigosa aí do
atacante do Valência. E vem o time do Mirandes. Do Zernig. Aí, Torres. Como sempre ali, Marcos Gomes. Lançamento para Rodrigo. Entrou dentro da área, Rodrigo vai finalizar. Bateu na trave. Sobra ali com a defesa do Mirandes. Alvin Costa acaba de tomar cartão amarelo. Aí, vem trabalhando no time do Valência. Torres. Procura a melhor opção. Lançamento ali, tira Gonzalez. Gelichev vai levando, centralizando, buscou Torres, pode fazer o cruzamento, travado na hora do cruzamento, escanteio para o time do Valência. Nossa, perigoso agora. Olha aí, Rodrigo, cruzamento, tira, segundo. Essa vai com o Soler. Fica com a posse de bola, toca com o Garay. Garay procura o lançamento para o Rodrigo, entrou o Rodrigo, bateu, pega o goleiro. Alvin Costa fica com a sobra. Cruzamento de novo com a cabeça do Marcos Gomes, o goleiro pega a bola do Mirandes. Olha aí. Sérgio Gonzalez vai trabalhando Mangala, tira lá de qualquer maneira, mas lançamento já direto para o Rodrigo. Rodrigo já ficou com ela, quase dá certo, mas segue, mantira a bola. Mark Lanz, olha o Torres, já tomou a bola, Torres vai fazer o cruzamento, Torres tocou para trás, Rodrigo, gol! Gol do Valência! Rodrigo! Uma pressão ali do time do Valência, Torres acaba de roubar a bola. Vai na linha de fundo, bate por cima do goleiro e no rebote o Rodrigo finaliza para o fundo da rede. Valência 1, Mirandes 0. Aí, Raul Costa, vai na batida lateral com o Coquelini. Mangala. Mangala espera ali, lançamento do Mangala, tira o zagueiro do Mirandes. Nossa, fica com ela, Mick Kerlandes. Torres já toma a bola dele, Coquelini já trabalha com sola, Coquelini de novo. Está procurando a melhor opção, achou o Rodrigo, bateu de longe, golaço! Gol do Valência! Soler numa pancada ali na troca de passe rápido ali do time do Valência. Rodrigo só escorou pro Soler. Que lenhada que ele deu rumo ao gol. Valência vai vencendo por 2-0. 10 minutos de jogo, 2-0. Ação do time do Valência aí. Cadê os aproveitando, né? Essa oportunidade para se colocar em formas aí. Vou tirar os jogadas ali. Vou pedir um pouco de criatividade. Ver se essa galera aqui. Ó, deu uma motivada, desinteressado. Olha o Zoião. Aí, Álvaro Rei. Sérgio Gonzalez. Malsa. Trabalha com o Álvaro Rei. Levando o time do Valência ali. Desarma ali, Thiago Cheve. Vamos deixar a bola sair e já lança com o Soler. Soler já leva em velocidade, já centralizando para o comando de ataque. Soler vai levando, vai buscar ali Torres. Torres passa a melhor opção, vai levar para a linha de fundo para fazer o cruzamento. Cruzamento, Marcos Gomes domina, toca a batida. Travado Marcos Gomes na finalização. É Rodrigo, cruzamento, vai sobrar ali, tira a defesa do Mirandes. Olha aí, Florenzi, Mangala. Quase deu certo. Aí, vem o time do Valência novamente, Coquelini. Cruzamento para Rodrigo, tira, defesa ali, sobra com Gomes. Marcos Gomes já trabalha a bola com o Raul Costa. Cruzamento para Rodrigo, virou para canhota, não deu ali, quase. Olha aí, vem Zuleiro, Mangala firme ali, faz a falta no meio de campo. Não deixa progredir o time do Mirandes. O time do Valência jogando muito bem. Com os passes um pouco longos. Vamos mudar a nossa instrução aqui um pouquinho, galera. Ó, passes mais direto. Eu vou aumentar o ritmo de jogo. E vou diminuir os passes mais curtos. Vamos ver o que a gente consegue aqui. Esperando o próximo momento. Vamos ver o que vai gravar aí. Esse vai ganhando de 2-0, ó. Carlos Soler acaba tomando cartão amarelo. Franqueza, vai cruzamento, tira a defesa do Valência. Soler já lança com o Rodrigo. Rodrigo já ficou em velocidade, já voltou na frente o Rodrigo. Vai levando o Rodrigo, bateu, pega o goleiro Raul Lizoyon. Defesaça do goleiro do Mirandes. Olha aí, Florenzi, cruzamento no segundo pau, ninguém tava lá. Olha aí, falta perigosa lateral. Franqueza, vai tirando ali, Marcos Gomes tira, sobrou ali, Silêncio. Grande defesa do goleiro do Valência.
termina o primeiro tempo. Valência teve 23 chutes a gol, 10 foram dentro do gol. Fizemos 5 faltas, 2 cartões amarelos pra gente, 68% de posse de bola. Essa posse de bola no longo do segundo tempo vai aumentar mais. Vamos para o nosso balneário aqui. Estamos contendo uma situação, continue assim, rapaz. Boa, todo mundo respondeu bem. E vamos pro segundo tempo. Rola a bola. Rodrigo já trabalha a bola com o Garay e já volta com o Silêncio. Começa com o Raul Costa. Costa já vai levando a bola ali. Não deu prosseguimento no lance. 46 minutos, comecinho de segundo tempo. Raul Costa já trabalha a bola com o Max Gomes. Raul Costa. Cruzamento para Rodrigo. Cabeceia para trás, sobra com o Torres. Torres no cruzamento ali de novo. Max Gomes batido travado. Precisando o Max Gomes do golzinho dele. Cheryshev. Cheryshev vai fazer o cruzamento. Travado de novo. Carlos Júnior tira dali. Mangala sobra com ela. Lançamento ali. Rodrigo bateu travado. Estava impedido. Impedimento marcado aí. Soler está amarelado. Vamos fazer a substituição aqui. 55. A gente faz a substituição. Isso aí. Vamos fazer a substituição. Vamos tirar aqui o... vamos ver que nós temos 12 jogadores aqui. Nós vamos trocar todo mundo. Domenech no lugar do Silêncio. Jacabi no lugar do Garay. Condombia no lugar do Soler. Rubens Sobrinho no lugar do Rodrigo. Já fez gol, vou deixar o Max Gomes. Thierry Correia no lugar do Raul Costa. Não, do Raul Costa. É, vamos pôr aqui do... é do Raul Costa, já tá amarelado. O Dani Parejo no lugar do Coquelini. Vamos colocar também Gonçalo Guedes aqui no lugar de quem? Ah, do Cheryshev. Vamos colocar o Gameiro no lugar do Max Gomes? Não, vamos deixar o Gameiro por enquanto aqui. Vamos aqui, Gabriel Paulista no lugar do Mangala. Vamos colocar o Daniel Woss. Ah, no lugar do Florenzi. O Woss tá ali para fazer a frente com... e o Manu Varejo no lugar do Fernando Torres. Do Fernando Torres, o Fernando Torres joga na direita, o MD. Manu Varejo joga na de ME. O Gonçalo Guedes joga ali. Fernando Torres? Não joga. O Oz joga na. Ah, joga no lugar do. Torres aqui. Não, vamos deixar o Torres. Fizemos todas as substituições, vamos deixar o Torres aí. Vamos dar uma olhadinha na tática, ver se alguém ficou fora de posição. Aí, vem o time do Mirantes. Tranquilo, vem trabalhando, Alce. Olha aí, o Torres já rouba a bola. Pode sair um contra-ataque pro time do Valencia agora. Tio Torres. Pode fazer o cruzamento. Soler. Não, ficou com ele. Soler de novo. Vicente. Hortelãs. Ela já busca com o Mário Brown. Malsa. Vem trabalhando no time do Miranda. De pé em pé. Franqueza. Vem trabalhando. Olha aí. Pode ser roubar a bola ali. Não deu certo. Vicente. Vem trabalhando, Vicente. Vai levando ali. Vai bater na trave. Lance perigoso aí. Substituições agora no Valência. O cara veio. Olha aí. Thierry já vem na bola. Torres. Condômbia. Tio Condômbia. Que chute do Condômbia. Canhotinha. Mas deu certo. O time desse está fazendo substituição também. Deixa eu pegar aqui, galera. Todo mundo vindo aí. E aí, o Wallace vai falar com 72%. Ficou 75%. O Wallace machucou. Caralho. O que eu fiz aí? O Wallace 69%. Só cair no condicionamento do Wallace aí. Não tinha contusão pra ele. Olha aí, vai trabalhando com isso. Fizeram. Aí,
Trava, tem, alça. Vale o arco, bateu pra fora. O Dominantes também vai fazendo substituição, já substituiu todos os jogadores. Fazer olha aí, Parejo! Parejo, quase ela faz o dele. A gente vai ganhando de 2 a 0 do Mirandes. Começo de pré-temporada. Times ainda se reconhecendo aí, pegando a forma que precisa ter. O Daniel Oz aí, nós vamos ter que tirar ele, hein? Fazer substituição. Não tem como deixar ele ali não. Cadê? Mano Varejo. Colocou o Mano Varejo lá no lugar dele. E vou pôr o Guedes lá no lugar do Mano Varejo. Deixa o Mano Varejo ali. O Max Gomes também tá cansado. Vamos pôr o Gameiro aqui. Pôr o Gameiro aqui. Não, pera. Cantei ali. Vem sobrinho, volta. Max Gomes no lugar do Gameiro. Isso. O Tunes vai ficar. Ele vai cansar até o final aí. Sim, levantamento. Ali vai sobrar a bola com o Diacabi. E aí, final de jogo. Pois não termina o jogo. Não fez nem a nossa substituição. Final de partida. Tivemos 32 chutes a gol, 15 dentro do gol. Total de 15 falta pra gente, 10 para o time do Mirandes. Dois cartões amarelo. O homem do jogo foi o Rodrigo com um gol marcado. O segundo gol foi o Carlos Soler com um golaço. Que pancada aquilo fora da área, hein? Que chute bem dado. Mas aqui assertivo. Estou muito contente com o resultado e com a vossa exibição. Ninguém jogou tão mal. Jogaram até agora de junto. Na conversa. É isso aí, galera. Vamos ficando por aqui. Daqui a pouco teremos mais uma partida aí. Assim que já tiver no ponto aqui, a gente já volta aí. Fala galera, aqui quem fala é Magno Leal. Estamos de volta aqui com mais uma partida do Valencia, mais um amistoso que é contra o Wolves. Vai jogar lá na Inglaterra. Vamos enviar nossa equipe para a partida. A gente já esperar como é que vai ocorrer esse amistoso aí. Olha aí, o time do Wolves Hampton. Está escalado. Andy Rui, Patrício, Johnny, Bolly, Dendoncare, Traoré, Rubem Vinagre, João Moutinho, Gibbs White, Pedro Neto, Diogo Jota e Campana. O time do Valencia já vem escalado com Silêncio, Florenzi, Garay, Gabriel Paulista, Gaia, Soler, Parejo, Pochettino, Gonçalo Guedes, Mário Gomes e Rodrigo. O Mário Gomes, o Max Gomes. Não é Mário Gomes não. O Gomes é do Atalanta. É isso aí, vamos enviar para. Aqui desejo boa sorte esta noite de vídeo. Sim, vamos lá, nosso que são capazes de um outro pouco mais do sonho. E aí, galera, viu? Também, ouvi atentamente. Aí, galera, vamos pro pontapé da partida. Os perfilados ali. O time do Valencia vai jogar de azul. É isso aí. Olha a bola. Vai trabalhando o time do Wolves. Dendoncare. E Diogo Jota. Diogo Jota é a estrela do time do Wolves. Gibbs White. João Moutinho. Vai trabalhando o time do Wolves. Trabalhando a bola, tocando a bola tranquilo. Olha ali a dama. Vai cruzar ali. Pega o goleiro Svensson. Primeiro lance de perigo aí para o time do Wolves. Equipe do. A equipe do Valencia aí. Resultados, relatório. Aí depois a gente vem Patrício. Olha aqui, Florenzi, vai trabalhando com o Rodrigo. Rodrigo já leva ele, já deixou o primeiro para trás. Já bateu o Rodrigo em velocidade. Pode tocar na bola ali agora com o Soler. Soler bateu para fora. Lance perigoso ali.
É isso aí. Passo muito longo. Olha aí. Escanteio para o time do Valência. Cruzamento do Florenzi. Sobrou Gabriel. Quase. Florenzi de novo. Cruzamento. Vai sobrar ali. Parejo. O Parejo já pintou primeiro. Já volta a bola com o Gaia. Gaia já vem com o Garay. Garay com o Coquelino. O Garay já procurando a melhor opção, já achou muito bem Florenzi. Florenzi achou Soler sozinho, só cruzar Soler. Só bater, bateu travado. Levantamento agora do lado direito ali com o Rodrigo. Partiu o Rodrigo no segundo pau, vai sobrar com o Soler. Soler foi desarmado com o Don Decker. Pressão do time do Valência ali, eles são um adversário mais complicado. Mostrar muito o que a gente precisa essa temporada aí. Esperar aí os jogadores aí, o que que eles vão nos oferecer. Olha aí, impressão do time do Valência agora. Dondó, Rui Patrício. Lançamento já saiu do pé do Parejo, vai no Parejo. Soler, vai levando Soler, vai levando Diogo Jota, já ficou para trás. Florenzi, bateu para trás, Rodrigo. Cruzamento, Guedes. Gol do Valência. Gonçalo Guedes, uma assistência perfeita do Rodrigo. Aí o Florenzi já toca para trás com o Rodrigo. Ele domina, já faz o cruzamento para Gonçalo Guedes sozinho do outro lado fazer. Valência 1, Wolf 0. Para cima, Valência, vamos para cima. Olha aí, perigoso quando tem espaço para cruzar. Vamos fazer um negocinho aqui. Aqui confirmado a alteração. Sim. O time do Paulo Soler já acaba de tomar cartão amarelo. Ó, silêncio. Vai trabalhar a bola com o Garay. Trabalhando o time do Valência ali de pé em pé. O Gabriel Paulista já recebe o Dani Parejo. Dani Parejo com o Gonçalo Guedes. Gonçalo Guedes já leva centralizando, já vai procurar a melhor opção. Vai levando, sobrou a bola com o Soler. Olha o Florenzi atrás, mas prefere tocar para Parejo. Bateu, vai fora! Finalização perigosa do Dani Parejo. Olha aí, vem o time do Wolves novamente, Otto. Lançamento! Gol! Wolves, Leonardo Campana. E o lançamento da cobrança de falta. Falhou feia a defesa do Valência. E mais feio, hein? Falhou foi o goleiro, hein? Poderia ter saído muito bem nela aí. Esperou o atacante chegar. E vem o Valência de novo. Rodrigo na cobrança do escanteio. Tira a defesa da linha. Gonçalo Guedes. Passa pelo primeiro. Toca pro Coquelino. Guedes, Garay, Gabriel Paulista fica com ela, joga com Gaia. Gaia já vai procurando a melhor opção, acha Dani Parejo, Coquelinho, Gabriel, lançamento ali, tira a defesa do Wolf, João Moutinho fica com ela, desarmada ali na entrada da grande área, Coquelinho bateu travado, sobra a bola com Dani Parejo, Max Gomes, Coquelinho, Coquelinho já vai procurar a melhor opção, toque errado, Coquelinho com Dani Parejo, vem Gibbs White, vem Diogo Jota com a bola ali, vai chegar Diogo Jota, bateu, silêncio, você faz a defesa na finalização do Diogo Jota, 1-1 a partida aí. Termina o primeiro tempo, o time do Valência controlando mais o jogo, porém, a posse de bola é toda do Wolves. Temos 12 chutes a gol contra 5 deles, 3 chutes a gol do Wolves contra 5 nossos. Fizemos 6 faltas, um cartão amarelo já. Já vamos para o vestiário. Vestiário, entregar o adjunto aqui. Terminar a conversa aqui, já vamos para o segundo tempo. Não perder muito tempo. Aqui pro segundo tempo. Olha aí, vai rolar a bola. Rodrigo já solta a bola com o Garay. Gabriel Paulista, já lançamento ali. Não funcionou muito bem esse lançamento. Coquelino fica com ela. Max Gomes, Dani Parejo, Coquelino, Max Gomes apresenta ali Max Gomes, mas o Coquelino prefere lançar a bola do outro lado para vir na grande. Aqui, galera. Tá muito. Olha, deu uma traurei. Acaba de tomar cartão amarelo pro time do Wolves. Olha, silêncio, Garay. Vai trabalhar a bola com o Florenzi. Florenzi enchendo o lançamento com o Coquelino. Coquelino já busca a melhor opção. Toca com o Gabriel Paulista. Gabriel Paulista já acha Gonçalo Guedes com Gaia já rápido aqui. Já vai levando o lateral. Toca a bola para Dani Parejo. Volta muito atrás ali. Coquelino fica com ela. Olha
Ricardo Coquerino para Soler. Soler já tocou o Rodrigo. Quase fica com a bola. Lançamento para a Campanha. Vai vir o time do Wolves de novo. Diogo Jota vai bater travado novamente. Campanha. Vamos dar seguimento no lance. Vamos fazer um negócio aqui, galera. Não estou gostando dessa maneira que nós estamos jogando. Jogar mais para espaço, né? Aqui eu quero os passes muito curtos. E outra coisa aqui, cadê a transição? A transição tá boa. Tá aqui. Vou desligar essa linha de impedimento. Vamos tirar as entradas agressivas ali. E é isso aí, vamos pro jogo. Lançamento na frente para o Rodrigo. Se pegar vai ser perigo. Rodrigo já bateu, já dominou, já tirou. Rodrigo vai levando o Rodrigo. Toca a bola para Dani Parede. Coquelinho já trabalha a bola com o Soler. Soler já busca a melhor opção com o Florenzi. Florenzi já vai levando o cruzamento ali. Soler perde a bola para o Vinagre. Pode fazer a substituição daqui a pouco, galera. Ali por 60 minutos a gente já faz. Olha aí, Rubem Neves entra. Morgan Gibbs. Olha aí, vem time do Valência, Rodrigo, sobrou, Florenzi, pode cruzar, tocou para Soler, Max Gomes, quase dá certo ali a jogada, vamos tirar o Max Gomes, está morto ali, cadê o Gameiro, o Gameiro aqui, e Gameiro, Kevin Gameiro, o Gameiro no lugar do Max Gomes, outro que tá cansado também é o Soler. Vamos ver o que a gente põe no lugar dele. Né? Coloca o Daniel Alves e o Fernando Torres. Só com o Torres. Ferran Torres. O Gonçalo Guedes aqui. Nós temos o Mano Varejo e o Daniel Alves. Arrancou o Xerez. Sei, vamos confirmar essas alterações aqui. Olha aí, já 62 minutos, substituições feitas na equipe do Valência. Olha aí, outros também fazendo bastante substituição. Vamos lançar um pouco de garra aqui, galera. Nossa garra. A Rubem Vinagre já estava tomando cartão amarelo. Nossa garra, galera. Entusiasmado aqui. O Valência já está cansado também. Não vai ter mais lance, será? Então vamos atacar então. Muito atacante agora. Vamos atacar mesmo. Aí, 78 minutos. 79. Nada de lance pro time do Valência. 82 minutos. Jogo marrado. Não terá lance aí. Vai acabar aí o jogo. 85, 86. Olha aí, agora sim lança. Gabriel já lança a bola muito mal. Fica no pé do Adama. Aí o time do Valência vem pra cima ali, Rubem Neves vai trabalhando ali de toque em pé, de pé em pé, Rubem Neves fica com ela, Campana, joga um Boutinho, Rubem Neves, Vinagre já saiu nas costas do lateral, pode fazer o cruzamento, voltou para João Boutinho, Rubem Neves vai bater, Rubem Neves na trave, tira a Gaia dali, trabalhando de pé em pé o time do Wolves, olha aí, João Boutinho, lance perigoso aí. Perigoso, João Moutinho, tira Gabriel Paulista dali, salva a bola com o Rubem Neves, 88 minutos de jogo e vem o time do Wolves, aí vem Doca, Rubem Neves, aí vem o time para frente agora do Wolves aqui, Raul, tira ali Gai. Aí, lance para o time do Valência. Rodrigo, já fica com ela o Rodrigo. Levou o Rodrigo, partiu o Rodrigo, bateu travado. Vai sobrar com o Gaia. Aí já vai levando a linha de fundo. Pode fazer o cruzamento, o Rodrigo. Rui Patrício faz a defesa. Lance perigoso para o time do Valência. Olha aí, mais um lance perigoso agora para o Wolf. Tira dali. A defesa do Valência, sobra a bola com Campanha. Vinagre Júnior, pode fazer o cruzamento. Travado ali, Campanha. Vai ter espaço, bate travado. Esse campeão pro time do Wolves. Finalzinho de jogo agora aí. Acho que só a cobrança aí já termina a partida aí. Não pode tomar gol, hein? O Boutinho na cobrança. Já passou dos acréscimos do juiz. Tá enrolando aí, tem que terminar, juizão. Olha ali, tira da linha, Gai. O Rubem Neves fica com a sobra. O Boutinho.
trabalhando aí, termina a partida, final de jogo, empate aqui entre o Valencia e o Wolves. O Valencia abriu o placar, o Leonardo Campanha no lançamento, uma falha da defesa do Valencia, fez o gol de empate. Vamos aqui para o nosso vestiário, vamos para o assertivo. Não estou atento aos resultados agora. Esse jogo foi mais importante como exercício para o início da época. Ó, bem, é isso que vamos fazer. É isso que fazer o valor eliminado, sem dúvida. Teremos que melhorar muito antes do jogo sério. É isso aí. Não sei se a galera vai concordar, não. Ninguém concordou muito. Vamos aqui para a nossa próxima partida. Será contra o. Contra o Napoli, galera. Vamos jogar em casa contra o Napoli. Acho que a gente vai ter uma graninha boa aí. Daqui 5 dias. Quando a gente estiver já no jeito do jogo aqui, a gente já volta, galera. Fala, galera. Estamos de volta aqui com o nosso jogo contra o Napoli. E mais uma partida. Mais um amistoso. O último amistoso da nossa pré-temporada. O próximo jogo que a gente, depois do Napoli aqui, a gente já vai dando início à preparação do Campeonato Espanhol. A gente vai já escolher a nossa equipe aqui. Vamos para a nossa tática. Vamos fazer pequenas mudanças aqui. Aqui a nossa equipe aqui, o Daniel Wolf. Não vou pôr o Daniel Wolf não, porque eu tenho que correr aqui. O cara não é lateral do ofício. Eu vou colocar o defender aqui. Agora para apoiar. Apoiar mesmo. Temos lateral de origem, não vamos colocar ninguém para. O Zé Gaia também. O Zé Gaia está com um teste físico durante 75 minutos. Então, os condicionamentos deles aqui. É isso aí, galera. O Gaia vai jogar mesmo. É isso aí, galera. Vamos ligar nossa equipe. Preparar para o início da partida. Se preparando para começar. Estamos jogando em casa. Vamos jogar contra o poderoso Napoli. Time bem montado aí. O treinador deles. Nós vamos no 4-4-2 positivo personalizado. Vamos de Lensen, Thierry Correia, Jacabi, Mangala, Gaia, Soler, Dani Parejo, Condombia, Gonçalo Guedes, Max Gomes e Gameiro. Kevin Gameiro. Nossa dupla de ataque. A gente vai enfrentar o time do Napoli, que vem no 4-1-3-1-1. O MDMO sem extremo, defensivo. Vamos jogar no defensivo. Estão de Ospina, Di Lorenzo, Colibali, Manolas, Golan, Alain, Lobotka, Fabian, Zielinski, Insigne e Milik. Time muito bom aí. Eles têm ainda aqui o Erwin Lozano. Aí a contratação aí deles para essa temporada, o Calerrão. Muito jogador bom o time do Napoli aí. Vamos entregar o nosso adjunto aqui. Agora sim, esse aqui nós temos que prestar muita atenção na equipe deles agora. Tem mais um auxiliar, não deu muitas esperanças ali. Eu vou preferir. Me preocupando com esse aqui agora. Por isso eu vou escolher essa opção para todos. A gente focar mais na parte tática do jogo. E rola a bola! Rola a bola para o time do Napoli. Fabiano já trabalha com o Colibali. Colibali vem com o Ospina. Vai ser pressionado ali. O Ospina já lança de qualquer jeito com o Thierry já domina. Aí o time do Valencia já no primeiro lance ali. Segundo. Gaia, agora vai fazer cruzamento. Na cabeça ali. Gameiro, golaço! Gol! É do Valencia! Que golaço foi esse? Olha, o Gaia vai fazer o cruzamento. Teve Gameiro ali num voleio. Sem chance de defesa pro Ospina. Isso aí já começa muito bem o time do Valencia. Vamos pausar aqui, vamos. Minha lateral mesmo. Prolongados.
Aí vem o time do Valência de novo. Salvo Guedes. Gomes tira da linha a defesa do Napoli. Dani Faria. Thierry. Cobre cruzamento. Max Gomes. Golaço! Gol! É do Valência! O passe do Dani Faria para o Thierry. Thierry faz um cruzamento. Max Gomes sozinho. Sem chance de defesa para o Ospina. Valência 2-0 em cima do Napoli. Finalizando a pré-temporada com o alto nível. Thierry vem trabalhando a bola com o Dani Faria. Thierry novamente. Vem trabalhando, lançamento do outro lado para a Condômbia. Gonçalo Guedes, Condômbia! Finalização potente aí do meio de campo do Valência. Mas amplia o marcador aí para o. Para o time aí. Olha aí, Jacabinho já trabalha a bola com o Thierry. Thierry, melhor opção ali com o Condômbia já travada ali. Perigosa essa bola ali. Jacabinho já lança do outro lado para Gonçalo Guedes. Gonçalo Guedes já lança muito bem com o Gaia. Gaia já pode fazer o cruzamento. Tocou para Gonçalo Guedes. Bateu Gonçalo Guedes na trave! Gameiro já vai ficar com o rebote. Bate o Gameiro. Fica com ela, mas não dá seguimento no lance. Olha aí, Thierry já vai bater. Gameiro. Fica Gameiro ali. Thierry vai te fazer o cruzamento. Max Gomes para fora. Lance perigoso aí do time do Valência. Aí 2-0 pro Valência. Em cima do poderoso Napoli. Olha aí, vem o time. O Valência novamente com Gaia e Max Gomes. Gaia, já tenta o lançamento do outro lado, já virou com o Soller muito bem. O Thierry já vai descendo, o Soller pode encostar, bateu travado. Preferiu a finalização, o Soller. Bateu em cima do marcador, vem ali Dani Parejo, tira a defesa da lista, sobe com o Gamiro. O Gamiro já toca com o Thierry. Thierry com o Parejo. Dani Parejo ali com o Thierry, vai procurar a melhor opção, volta com Gaia. Vamos dar seguimento no lance. 34 minutos. 2-0 para o Valência. Vem o time do Napoli. Ospina bate de qualquer jeito ali. Vai sobrar com o Thierry. Thierry já busca a bola. Já volta com o Diacabi. Diacabi trabalha a bola com o Gameiro. Gameiro já pressiona ali. Toca com o Parejo. Voltou com o Gonçalo Guedes. Vai finalizar. Gonçalo Guedes bateu para fora. Finalização ruim do Gonçalo Guedes. O time do Napoli está vindo para cima. Vem ofensivamente aí. Olha aí, escanteio pra eles. E Signe vai bater. Cruzamento, tira a defesa do Valência. Sobra com o Fabiano. De novo ali, Jacabi. Vai sobrar com o Fabiano novamente. O Thierry já toma. Max Gomes. Pode puxar o contra-ataque agora pro time do Valência. Gonçalo Guedes trabalha com o Gaia. Já recuperou o posicionamento da defesa do Napoli. Gaia já vai levando. Pode procurar a melhor opção. Tocou do outro lado. Parejo! Ospina! E defesa do goleiro do Napoli. Dani Parejo, cruzamento, Manolas. Tira ali o Soller com o Soller. O Soller já toca com o Diacabi. Diacabi busca a melhor opção com o Soller novamente. Condômbia bateu. Ospina no centro do gol, fica com ela. O time do Napoli agora acordou. Resolveu jogar. Mais uns segundinhos aí para acabar o primeiro tempo. Aí, termina o primeiro tempo. Nós tivemos 18 chutes a gol. 6 foram dentro da baliza, o time do Napoli não chutou nenhuma vez. Fizemos um total de 4 faltas, eles fizeram 3. 63% de posse de bola para o time do Valência. Vamos para o nosso vestiário aqui. Vamos aqui. Estou muito contente com a minha questão. Vamos continuar assim. É isso aí, galera. Então, todo mundo. Estou aqui. Terminar a conversa e vamos pro. Segundo tempo aí, solta a bola agora com o Valência. O Napoli já mexeu também. Diacabi já vai levar nela. Olha o zagueirão, vai dando uma de ponta. Olha aí, Diacabi, lançamento do outro lado. Condômbia bateu, Condômbia pra fora. Esse perigoso aí do Valência. Construção aí do zagueiro. Olha aí, é o time do Valência. Gaia. O Gaia, cruzamento, tira dali. Vem dando em Parejo com ela. Acha muito bem Thierry. Thierry vai trabalhar na ponta ali, cruzamento ali, tira o Manolas. Olha o time agora, Ever Lozano. Condômbia já fica com ela. Gaia trabalha com o Mangala. Tira o lançamento ali, quase sobra pro Gameiro, hein? Aí Mangala firma ali atrás ali, não deixa a bola chegar no ataque do Napoli. Gaia
Engai pode fazer o cruzamento. Olha ali, parou. Olha o Soller para fora. Finalização perigosa do Soller. Mexe o time do Napoli mais uma vez. Daqui a pouco vamos fazer as nossas substituições aí também. Olha aí, lance perigoso. Parou. Cruzamento. Sobrou para fora. Finalização do time do Valência. Esperar dar os 60 minutos aí, a gente começa a fazer as nossas substituições aí. 59, olha aí, lance agora para o time do Napoli. Alan, Fabian, Lobotka, Izarri, Elman já vai trabalhando. Time reserva já do Napoli. Dami, Fabian. Vem o time do Napoli trabalhando de bola a bola com o Golan. Fabian, olha, vai tocando a bola do outro lado com o Izarri. Olha aí, Izarri já vai cruzamento. Lozano tira dali Mangala com a defesa do silêncio ali. Mangala não quis saber de brincadeira, jogou pra fora. Demi, vai o cruzamento agora. Cruzamento, tirou dali, tira o Mangala dali. Dani Parejo já liga no lançamento com o Gamiro. Gamiro já vai levando. O Max Gomes no comando de ataque. Ele bate travado. O Gamiro sobrou com o Guedes. Condômbia. Gomes, Gonçalo Guedes. Gaia, pode fazer o cruzamento. Travado em cima do Lobosca. Vamos fazer nossas primeiras substituições aqui. Nós vamos tirar os jogadores muito bem aqui. O Condomínio não está bem. Em questão de nota, né? E nem o Gonçalo Guedes. Vamos ver se nós colocamos ali o Daniel Moss. O Daniel Moss vai jogar. Vai jogar o Cheveriz. Chiesi. Cadê o outro aqui? O Condomínio, né? Não está com nota boa. O Condomínio também não está com nota boa. Eu vou colocar o Coquelino ali. Tem uma dupla muito boa, o Coquelino, mas o Parrigo ali. E o outro que não tá bem é o Carlos Soller. Eu vou pôr. Agora sim, eu vou pôr o Daniel Osley. Vamos confirmar essas três substituições. A dupla de ataque não vou mexer. Vou deixar a galera lá. Talvez eu ponha até o sobrinho lá. Sobrinho no finalzinho do jogo. Olha aí, no time do Napoli. Sovic, Demi, Fabiano, trabalhando de pé em pé, lançamento para Mário Rui. Aí pode chegar o cruzamento ali, Livro Lozano, Demi bateu, silêncio! A bola pegou na trave, hein? Pegou na trave, achei que tinha sido a defesa do nosso goleiro. Esse perigoso aí. 72 minutos de jogo. Vem o time do Napoli pra cima. Elmas, Izarri, Lobotka, Izarri, Fabian, Izarri de novo, Fabian novamente, Lobotka, volta pro Colibali, Colibali lançamento ali pra Ever Lozano. Silêncio, fica com ela tranquilo. Sai jogando ali com o Diakabi. Diakabi já puxa a bola ali pra frente, ali já acha com o Daniel Oz. Diakabi. E carrega ela, carrega muito o zagueirão do Valencia. Inverteu muito bem com o Chiresme. Chiresme já toca com Gaia. Gaia pode fazer o cruzamento, travado. Chiresme, Max Gomes, tocou. Chiresme bateu, pegou a espina, quase! Colibali tira a bola em cima da hora. Olha o time do Valencia, quase faz o terceiro. Deixa eu dar uma olhada aqui, os resultados, os avanços recentes. Avanços recentes aqui. E é isso aí, galera. Vamos pro jogo. 86 minutos, 2x0 para o Valencia. Napoli vai perdendo. Olha aí, 20R. Gamiro. E aí, Gamiro, cruzamento. Vai sobrar ali. Xerez bateu. Pega, Carmeses. Ospina saiu, entrou o goleiro reserva, Fernandes Loriente. Olha o Loriente aqui. Vamos atrás de um atacante, quem sabe? Aí o Gaia. Ih, rapaz, aí, agora complicou, hein? O Gaia machucado. O Raul Costa lá. O Raul Costa. Defesa lateral. Com ele para defender. No finalzinho de jogo mesmo, só para terminar a partida aí. 2 minutos de acréscimo, já passamos aí dos 2 minutos que o juizão deu. Olha aí, lance para nós.
Grande parede. Cruzamento. Sobrou Mangala. Carmeses fez um milagre ali. Olha aí. Final de jogo. Final de partida. O time do Valência vence o Napoli. Tivemos um aproveitamento muito bom nesses amigáveis que a gente tivemos. Tivemos aqui, vamos à estatística do jogo. Temos 27 arremates contra 4 do Napoli. 8 chutes a gol do Valência contra 2 do Napoli. Faltas cometidas 8-6. Posse de bola do Valência 63% de posse de bola contra 37% do Napoli. Melhor jogador em campo foi o Thierry Correa, da equipe do Valência. E o Stanislav Lobotka foi o melhor jogador do Napoli. É, galera, vamos pro vestiário aqui. Vamos ver como é que vai dar início aí essa nova temporada. Estou muito contente com o resultado e com a forma como jogaram. A galera não continuou muito bem. Jogaram muito bem. Vamos ver nossa pequena chance que a gente vemos aqui. Vamos ver. Cadê? Não tá aqui não. Vamos aqui no nosso calendário. É isso aí, galera. Fizemos 6 amigáveis, 6 amistosos. A gente preparar nossa equipe. A gente testar todos os jogadores para ver quem que vai jogar, quem que não vai. Forma que a gente vai ter que treinar. O que a gente precisa melhorar, onde que a gente precisa contratar. E tirando aqui, nós tivemos só um empate com o Wolves. Todos os jogos foram fora de casa, só o último jogo agora contra o Napoli que a gente jogou em casa. E deu para tirar de experiência aí desses amistosos foi que a gente tem uma equipe muito coesa. Tanto quem está entrando, quem está jogando, é um time muito bom. Vamos precisar de algumas peças pontuais aí para a questão de contusão. É, já tem a contusão do Gai ali, não sei o que, qual vai ser a gravidade da sua contusão aí. Conforme for, a gente já tem que ir atrás de um lateral aí, meio urgente. Nós temos aí até o dia 31 de agosto para estar fazendo contratação. Estamos no dia 10 ainda. Nós podemos ter até o contra o Getafe ainda para a gente fazer as nossas contratações aí. A gente vai ver o que vai ser esses 3 jogos da La Liga. E é isso aí, galera. A gente, a partir de agora, nossas partidas serão integral. A gente não colocará mais jogos prolongados, nossas partidas serão inteiriças, tá? Nós fizemos amigáveis aqui, todos prolongados aqui, fizemos 3 amistosos. O primeiro episódio foi com 3 jogos, o segundo episódio agora também vai ser com 3 partidas. E a partir do próximo episódio vai ser jogo a jogo. Vai ser um projeto meio longo aí, mas eu acho que vai ser divertido aí, pra gente ver como é que funciona as movimentações dos jogadores, se as ordens táticas que a gente está colocando, se realmente funciona, porque toda vez que a gente vê só os lances decisivos na hora de vai sair o gol, ou no lance que perdeu um gol. A gente não sabe se o nosso passe está funcionando, o que não está funcionando. Então eu vou estar mostrando para vocês a partida completa. E o nosso próximo episódio será contra o Celta de Vigo. Vai ser uma partida única, deve dar aí na média aí de uns 50 minutos, 55 minutos. Vou fazer alguns testes aqui de velocidade de partida para ver qual que vai ser a melhor adequada para a gente começar. E daí a gente vai ter o nosso episódio completinho aí. Até o dia 30 de agosto a gente terá 3 partidas. Vamos jogar contra o Celta de Vigo em casa. Estreia nossa na La Liga, vamos jogar em casa diante da nossa torcida. É, o próximo jogo será contra o Real Sociedad, vai jogar fora de casa. E o jogo do dia 30 do 8 será contra o Getafe. Jogo esse válido também pela La Liga, onde teremos, vamos ver a que ponto a gente vai chegar nesse campeonato aí. Aí a gente já começa na dia 19 de setembro, a gente já tem o nosso Liga dos Campeões. Champions League, galera, vamos estar na Champions League. Vai ser um jogo bem complicado, não sabemos qual grupo que a gente vai estar. Acredito que a gente vai ter, deixa eu ver o calendário aqui, galera, quando vai ser o sorteio. Os campeões fazem grupo sorteio aqui, ó, dia 29 de agosto. Dia 29 de agosto será o sorteio do nosso grupo da Champions League.
Então, então será o jogo antes do Getafe. Será na... será na quinta-feira, no dia 29 de agosto, será o sorteio do... do grupo da, da Champions League. E é isso aí, galera. A gente vai ficar por aqui. Mais um episódio finalizado aí. Mais três partidas aí pra vocês se divertirem aí. E a gente vai ficando por aqui. Fui!